Nossa senhora, apareceu um cara na minha frente do nada. Pegar essa AK-47 aqui. Nossa, velho. GG. Peguei porrada de munição de 12. Já tava indo a fumaça já. D6, tô bem aqui. Só ficar moqueirado aqui até o círculo diminuir agora. Play já, vem. Morre muita gente, só caiu o lugar descampado. Queria saber como é que esse cara bugou, cara. O loot dele ficou lá embaixo. Ó. Inscreva-se no nosso canal. Já. Inscreva-se no nosso canal. Já.